Qual é o maior perigo de você se relacionar com um homem que não quer assumir um compromisso? Gente, uma coisa é você conhecer a pessoa e no começo ele até falar para você: ah, não tô pensando em namorar, não quero namorar. Mas aí vai passar um mês, dois, três e a relação ela vai prosperando, ela vai crescendo. Quando vocês dão por si, vocês estão namorando já. Já estão saindo de final de semana, vocês estão juntos, você conhece a família dele, você conhece os amigos, aquilo já virou um relacionamento. Não necessariamente teve um pedido de namoro formal, mas já virou uma relação. Vocês já estão um no Facebook do outro, estão sempre juntos e fazem viagens. Já virou um relacionamento. Quando viu, quando ele deu por si, já estava namorando. Isso é uma coisa. Outra coisa é, passou 3, 4, 5, 6 meses e ele continua saindo com você durante a semana. Chega de final de semana, ele sai com os amigos, ele vai para balada, ele fala que ele não quer assumir nada. Você fica sabendo de repente que ele ficou com outra pessoa. Ele continua dizendo que ele não tá namorando com você, que ele não quer namorar. É outra coisa. Aí você corre um grande risco. Por quê? Primeira coisa, gente, por que que o cara não quer namorar com uma mulher? Por que que ele não quer assumir a relação? Simples, porque ele quer continuar vendo o que que tem em volta. Ele não quer dar satisfação da vida dele, ele quer fazer as coisas dele por si só, ele não quer estar preso a nada, ele não está pensando em construir uma relação com ninguém, muito menos com você. Então, o que acontece? Você fica ali marcando passo do lado de um homem. Nessas condições, você está se arriscando demais, está arriscando a própria pele. Gente, o que eu mais vejo, que chega muito para mim consultoria Skype, são meninas que já estão há meses, que há anos com uma pessoa nessa situação. Então, se assim, ela sai com ele, ela dá para ele, claro, né? Porque ele não quer namorar, não quer assumir lá o rótulo de namorado, mas ele quer todos os benefícios. Então é o seguinte, minha querida, se ele pode te comer, ele pode assumir um relacionamento com você. E o risco que acontece, que eu vejo muito, é, sem mais nem menos, essa criatura chega para essa mulher e fala assim: olha, a gente não pode mais sair junto. Por quê? Porque eu comecei a namorar. E aí ele assume essa nova mulher na rede social, faz declarações, relacionamento sério no Facebook, tá? Apresenta para a família, para os amigos. E essa moça que ficou meses, anos ali esperando, naquela esperança que ele assumisse uma relação, ela fica arrasada, ela fica com a autoestima no pé. Depois, para se recuperar, gente, é muito difícil, é muito trabalhoso. Então, se você está vivendo uma situação dessa, me escuta, me escuta. Primeira coisa, faz uma análise do tempo que ele passa com você, o quanto que ele trabalha por essa relação, o quanto que ele trabalha por você, qual que é o nível de esforço que ele tem para estar com você, para fazer as suas vontades, o medo que ele tem de te perder ou não. Essa é a primeira coisa. Normalmente eles não têm medo de perder, porque ele sabe que ele está dando o mínimo para essa mulher e ela está ali sempre à disposição dele. Mesmo ela não concordando com aquilo, ela continua aceitando, ela continua se submetendo. Então, claro que o valor dela vai lá pro chão, né, gente? É óbvio, o homem fala: ah, eu tô dando o mínimo para ela, continua ali, por que que eu vou assumir alguma coisa com ela? Não precisa. A gente só sente falta da água quando a gente fecha a torneira, essa que é verdade. Então, quando você continuar dando água para ele ali, minha querida, ele não assume nada com você. E aí é o seguinte: se você está vivendo isso há alguns meses, coloque um prazo para a coisa se estabelecer, para essa relação prosperar. Um prazo para ele? Não, um prazo para você mesma. É um prazo interno. Então coloca aí, eu vou esperar mais um mês, 2 meses, no máximo. Se a coisa não for para frente, eu preciso tomar uma providência. Continuar aqui do jeito que eu tô não vai fazê-lo assumir nada com você. Você está correndo um sério risco. Então, saia você com toda a sua dignidade, saia você com a tua autoestima intacta, saia você com o seu valor lá em cima. Você pode ter certeza que você pode. Aí você pode ter, na verdade, uma grande chance dele assumir alguma coisa com você, de você mostrando o teu valor, de você mostrando que você tem dignidade lá dentro, que você tem orgulho. Você não vai ficar ali esperando a boa vontade desse homem de assumir alguma coisa com você. Aí sim, você tem chance, se ele gostar mesmo, se ele tiver ali apegado, envolvido, dele de fato assumir alguma coisa com você. Se ele não for assumir mesmo, então significa que você não perdeu mais seu tempo. Então você vai procurar uma pessoa que realmente dê aquilo que você quer, que no caso não é esse homem. Tá bom? Um beijo para vocês, uma ótima semana.